E é isso aí, galera. Hoje, domingão, como de costume, trazem mais duas máquinas aí pra vocês. É, um bar top, que eu fiz legal aí do Sonic e do Mario, e uma máquina dos Simpsons aí com a arte alternativa. Ficou muito bonito também. Então, antes das máquinas, eu vou só dar um recadinho aqui primeiro. Primeira coisa, tô fazendo uma série especial de vídeo, então provavelmente semana que vem, a partir do domingo que vem, eu vou fazer uma sequência de vídeo, talvez uns 4 vídeos. Que eu não vou colocar exatamente em máquina de fliperama. Claro que se é em máquina aqui, eu vou intercalando, mas vai ser playlist especial do PC Gamer do Gigante Guerreiro. Na verdade, a saga do PC Gamer começou há muitos meses. Eu venho filmando, fazendo umas atualizações. Primeiro eu só ressuscitei o Mace, que é aquele PC antigo meu lá, de ligar na TV e jogar os jogos antigos. E aí fui melhorando, fui trocando. Então deu uma série de vídeos legal pra quem curte PC, quem curte hardware. Não vai ter o fliperama em si. Então, a partir do domingo que vem essa série de vídeo aí. E tendo máquina de fliperama, eu vou intercalando, tá? Colocando um vídeo da série do PC e um de fliperama. Mas sempre todo domingo aí eu vou colocar um vídeo legal. E é isso aí, é só esse comentário mesmo. Então vamos ver como é que ficou as máquinas de hoje, né? O vídeo vai ser curto, mas vai ser interessante. Primeiro, o bar top do Sonic e Mario. Ficou muito legal. A arte clássica misturada, né? Uma arte do Sonic e Mario misturada com a clássica, com o outro marquinho, mas ficou bem legal. Dá uma olhadinha. Levar tá aqui o Sonic de um lado, o Mario do outro. Esse desenho clássico aqui no controle. Aqui o marquinho, eu troquei, coloquei o marquinho com o Mario e o Sonic, achei que tava bonito, porque aquele outro clássico, arcade clássico que tava lá. Mas aí, ficou top. Só jogar agora. Pôr um fliperama aqui. Street Super. Aí, põe crédito do jogador, entra. Voluminho aqui. E é isso aí, galera. E a outra máquina foi uma arte dos Simpsons, a máquina dos Simpsons. Que a arte original já era muito bonita, mas o cliente quer uma arte um pouquinho mais moderna. Então a gente deu um jeito de adequar umas imagens dos Simpsons aí pra colocar uma arte bacana aí pra vocês. Dá uma olhada como é que ficou. E é isso aí, galera. Vou fazer vocês mais uma vez aqui na nova máquina. Também fora bagunça, o centro tá bagunçado, a chuva tá me atrapalhando. E aí tem tanta coisa pra arrumar aqui ainda. Mas a máquina dos Simpsons com um tema um pouquinho diferente, um pouquinho mais moderna aí. Eu fiz pro Adriano, de São Paulo. Eu não sei se ele vem buscar essa máquina, se ele vai... se vou mandar pro transportador, ele tá resolvendo lá ainda. Mas ficou aí, ó, ficou bem legal. Uma máquina com um tema um pouquinho mais moderna aí, sem ser aquele clássico original, né, da Konami. Mas já... bem bacana. E tá com a mesma coisa, o sistema Mace aí. Aqui tá com comando ótico, né? Plaquinha zero delay aí, botão de nylon, bonitinho. Botão no mesmo tema, né? O gel, mesma sequência, mesmo estilo. Mas ficou muito bacana. Só pegar e agora desmontar, embalar. E resolver se eu vou mandar pra ele, ou se ele vai buscar aqui os pacotes ainda. A gente tá vendo ainda, e é isso aí. E é isso aí, galera. O vídeo ficou um pouquinho curto hoje, eu sei. Mas semana que vem outro vídeo pra vocês. Semana que vem começa a série do PC. Com o vídeo lá eu ressuscitando o Mace, meu PC antigo. E é isso aí. Logo, logo tem mais vídeo de fliperama também. Assim que for saindo fliperama diferente aqui na oficina, eu vou filmando, mostrando pra vocês, eu já vou colocando aí, beleza? E é isso aí, pessoal. Se você gostou, se você caiu de paraquedas aqui no canal de Gigante Guerreiro, comenta aí embaixo o que você achou. Tem muito vídeo antigo bacana aí de fliperama pra trás. Então, olha aí, canal desde 2015 aí, pondo vídeo, um monte de coisa de fliperama. Dá uma olhada que tem coisa, conteúdo muito bacana. Beleza?
Se gostou, deixa o joinha, comenta aí embaixo que não paga nada. E é isso aí. Até semana que vem. Falou!